Oi, como organizar agendamentos de manutenções? Bom, boa pergunta, legal. Primeira coisa é saber quanto tempo que você leva para fazer a manutenção. Grazi, eu levo 1 hora. Então você vai marcar aí 1h20 ou 1h30 para cada cliente. Grazi, mas eu não posso marcar 1 hora cravado para cada cliente? Não, por quê? Porque pode haver atraso da sua parte ou da parte da cliente. Você vai precisar limpar o seu ambiente de trabalho, né? Você vai precisar tirar o pó, você vai precisar limpar o que tem que limpar, as ferramentas, tudo, né? Então, você precisa de um tempinho, né, pra você ir lá no banheiro, fazer xixi, encher a sua garrafinha d'água, enfim. São algumas coisas que você precisa ter tempo de fazer. Psiu, quieta! Então, beleza. Então, sempre 20 a meia hora de tempo a mais, tá? Outra coisa importante é faz a unha da cliente e já deixa ela com a manutenção marcada. Por exemplo, minhas clientes, elas vêm, faz o procedimento, já sai daqui com as manutenções marcadas. Na verdade, hoje não tanto mais, porque eu atendo uma vez por semana e agora eu tô atendendo mais, mas atendo uma vez por semana e poucas clientes. Então, mas quando eu atendia direto todos os dias de manhã até à noite, as minhas clientes elas vinham e elas já deixavam as manutenções marcadas, tá? Aconteceu algum imprevisto, alguma coisa, elas me ligavam, né, para poder avisar, tá? Eu sempre gostei muito de trabalhar com regras muito claras, né? Então sempre fui muito clara com as minhas clientes. Olha, se faltar, eu vou cobrar. Tá? Se faltar, se não me avisar, eu vou cobrar. Aí você ou vai fazer a manutenção comigo e vai me pagar o atendimento que você não veio e não me avisou, ou a gente não vai dar continuidade no atendimento. É assim, entendeu? Mas eu não deixava pra falar isso quando acontecia. Eu já falava isso antes, porque eu acho que combinado não sai caro. Tudo que é combinado não sai caro. Então, sempre deixei as coisas bem claras. Sabe? Tem regras. Então eu já dava um papelzinho para elas, já com todas as informações que eu queria que ela soubesse. Tinha aviso na parede também para ela. Ela fica sentada comigo 2 horas, 1h30, 2 horas, né? Então ela tá sentada, ela tá lendo, gente. Tudo que eu deixar para ela ler, ela vai ler. Então, beleza. Outra coisa também muito importante que eu fazia para vocês terem. O que que acontece? Algumas coisas que eu fazia com as minhas clientes também era o quê? Ligar para poder avisar, né, de procedimento, ligar na verdade para confirmar 1 dia antes. Então, 1 dia antes eu ligava, geralmente eu fazia isso à noite, ligava todos os clientes do outro dia e falava: Oi, tudo bem? A Grazi, tem uma manutenção marcada ou uma aplicação marcada comigo amanhã? Gostaria de confirmar o horário. Ah, Grazi, está confirmado. Eu ia lá na agenda, ok. Ai, Grazi, caramba, nossa, ainda bem que você ligou, porque não vai dar para mim poder ir. Eu já sabia, ai. Excomungada, brincadeira, gente. Eu não ia me avisar. Aí eu ia, já vou lá, né? Já ia lá e desmarcava, aí ela tirava, porque eu já me preparava pro meu dia, entende? Do que você chegar lá na hora, poxa vida, cliente não veio, você fica puta, não sabe mais o que fazer, porque não tinha outra cliente no lugar, você não tinha programado nada. Então, quando eu faço isso, eu programo meu dia, né? Então, por exemplo, ela não vai vir, ela já me avisou que não vai vir, eu já liguei, ela falou que não vai. Eu não consegui colocar outra cliente no lugar, mas aí eu posso fazer outras coisas, eu posso preparar minha fibra, eu posso dar uma faxina no meu ambiente, eu posso fazer tanta coisa, posso dar uma estudada, eu posso fazer. Só que assim, eu já programei, entendeu? Que bom, amanhã eu vou ter um horário mais tranquilo amanhã, então eu já me programo, sabe? Tudo que é programado funciona melhor, beleza? Outra coisa também que é. Eu acho que é isso que eu falei. Acho que eu já viajei, me esqueci. Josiane, Grazi, quais produtos você usa na sua mesa? Gente, eu uso vários produtos, tá? Eu sempre falo isso com vocês, né? Que eu não sou muito apegada em uma marca específica, né? Tanto é que eu não sou vinculada a marca nenhuma.
Então eu gosto muito de testar, eu gosto de usar produtos novos, eu gosto de ter vários produtos. E eu sempre falo isso com as minhas alunas também, falo, olha, não fica trabalhando com um produto só, por quê? Porque você acostuma, gente, a trabalhar com um produto. Por exemplo, trabalho com produto da Pio Bello. Só trabalho com produto da Pio Bello, Pio Bello, Pio Bello, Pio Bello. Se um dia a Pio Bello faltar, se acontecer alguma coisa, eu não conseguir comprar, enfim, e eu tiver que trabalhar com o produto da Volia, eu vou sentir uma diferença de um produto para o outro. E eu vou ter mais dificuldade. Então, quando você trabalha com variedade de produtos, né, às vezes com duas marcas de produtos diferentes, você já sente uma diferença e você já se habitua a trabalhar com produtos diferentes. Isso é legal, porque se um dia um faltar, você domina o outro, entendeu? Eu sempre falo com as minhas alunas falam assim, Grazi, qual o produto que é mais durinho que eu poderia trabalhar? Falo, olha, ótimo, legal, compra sim o mais durinho pra você trabalhar, o mais consistente pra você trabalhar, mas trabalhe também com gel molinho pra você se habituar a ele também, né? Porque eu não posso ser uma profissional trabalhando só com gel durinho, porque se um dia eu precisar trabalhar com gel molinho, né? Como é que vai ficar? Então, se habitua a trabalhar com os dois. Entende? Então, e eu sempre passo para as minhas alunas e estou passando para vocês também. Trabalho só com produto, não. Trabalho com pelo menos duas marcas de produtos diferentes, entendeu? Para vocês terem essa noção de trabalhar com não somente com um produto, uma marca específica, tá?